E aí, voltou para todo mundo? Tentei voltar e. Pelo menos para mim é que tá aparecendo. Deixa eu ver, acho que eu terminei essa fase aqui. Terminei. Vou salvar o jogo aqui e vou encerrar essa live. Bom, para quem ficou até o fim, uma boa noite. Eu vou terminando essa transmissão por aqui. Foi bem curta, graças à minha internet, graças à minha placa de captura, graças ao meu computador, graças a tudo que deu, que culminou para dar errada essa transmissão. Peço desculpas a quem esperava que essa transmissão fosse mais longa, mas não vai dar não, gente. Eu volto amanhã, vou tentar voltar amanhã, né, às 2 horas, para fazer a live do Crash 2, continuando aquele gameplay que eu fiz acho que há 2 ou 3 semanas. E às 6 horas vou tentar também fazer a live no YouTube. Uma boa noite para todo mundo e até amanhã.